Oi, gente! Hoje eu vim aqui para falar sobre bandejas. Eu procurei uma ideia de bandeja para colocar na minha cozinha, que eu tô organizando, você sabe, para colocar as coisas do café. Então eu pensei, tenho que fazer uma bandeja para colocar as coisas do café. E daí eu comecei a ver como tem bandejas na decoração. Vocês já notaram que hoje em dia as bandejas estão por todas as partes, aqui em casa, em todas as partes da casa tem bandeja na decoração. E é uma coisa tão fácil de se fazer e eu quis compartilhar com vocês algumas ideias. Partindo do ponto que tem muitas lojas de decoração vendendo bandejas feitas de moldura, que elas nada mais são do que uns quadrinhos, né? E feitos de bandeja. Tem lojas que vendem até sem os puxadores, que no caso não são mais puxadores, quando vão para as bandejas se transformam em alça, né? As alças para a gente segurar. Então eu até vou mostrar para vocês que são bandejas como essa daqui, ó. Esse aqui era um quadro que o meu marido tinha lá no ateliê dele e eu peguei e coloquei esse papel no fundo do vidro e dois puxadores que viraram as alças da bandeja e fiz uma bandeja. Aí essa bandeja eu pensei em deixar ela de centro de mesa para a cozinha, mas ainda não sei. Ela já tive tantas ideias que ainda não decidi o que, que eu vou fazer. Mas aí você pode ver que você pode servir um suco. E com o papel que você fez o fundo da sua bandeja, tem ainda a ideia de você fazer porta-copos. Eu só peguei CDs, aqueles CDs que você não usa mais, e eu recortei. Tem pessoas que fazem o porta-copo com o CD inteiro, eu acho que fica muito grande. Ou você faz, eu gosto ou do menor ou recortado. Aí eu recortei o CD, forrei com papel, que é papel comum de presente. Forrei dos dois lados com cola branca e apliquei um verniz impermeabilizante, que é para se colocar o copo, não vai suar, né? É uma ideia também para compor com a bandeja, com uma ideia para cozinha, né? Mas também tem bandejas que a gente agora tá muito na moda, as bandejas espelhadas. Então, vocês já viram essa aqui na minha sala, que eu mostrei para vocês no tour pela minha sala. Essa bandeja foi o meu marido que fez, ela era um quadro também, eu roubei dele e fiz a bandeja. E aí eu coloquei lá na sala, ela tá como decoração, que dá para pôr um vaso, ó. Olha que legal que fica. Depois eu vou fazer as fotos e vou fazer separadinho, vou colocar lá no blog para vocês terem uma ideia. É uma bandeja de moldura também. E o puxador que virou alça, eu fiz com daqueles que a gente compra nas lojas de decoração. Ele vem na cor de madeira e eu pintei de branco. Eles custam menos de R$1, mas hoje em dia tem um puxador mais lindo que o outro nessas lojas de R$1,99. E é super barato, é o par, custa R$3, não mais que isso. E essa daqui, vou botar esse forca. Essa daqui também é uma bandeja feita de moldura, ó, que vocês devem ter visto também no tour da minha sala, que eu coloquei as bebidas do meu marido lá. E ela é feita de moldura, só que com a moldura em pé. No caso aqui, a moldura tá normal, né? Como a gente faz os quadros. E aqui foi feito com a moldura em pé. E aí eu coloquei também o puxador, que é do mesmo, de madeira, que ficou mais firme. E daí a gente pintou ela toda de branquinho. Essa aqui vocês já conhecem, até já vou tirar daqui. Era só pra vocês terem uma ideia. E aí eu queria tanto uma espelhada assim, alta, e o meu, olha só, e o meu marido comprou esta moldura aqui pra trabalhar lá no ateliê. Pra fazer os quadros e as coisas dele, que o meu marido aí é moldurador. Eu não sei se eu já falei aqui, ele trabalha com, entre tantas coisas que ele faz no ateliê, uma delas é fazer molduras, quadros, espelhos e outras coisas. Então ela vem assim, né? Do lado de trás é assim e ela é assim. E o normal é usar assim, né? Fica deitadinha. Coloca assim e faz o quadrinho. E eu pedi pra ele usar assim pra fazer. Ops, deixa eu mostrar o outro lado. Pedi pra ele usar assim pra fazer ela em pé, ó. Pra ter profundidade. Olha que bonita que ficou. Por isso que eu te digo, ó. Vale muito a pena você ter um amigo na vidraçaria, porque você pode pedir um favorzinho desse pra ele, porque. Aí nas vidraçarias também, não sei se vocês já notaram, eles têm esses quadrinhos de todos os tamanhos que eles vendem como porta-retrato, porque às vezes é sobra de moldura
e eles fazem os quadrinhos. Você pode conseguir de vários tamanhos e você compra para fazer a sua bandeja. E aí nessa aqui também tem essa ideia que eu quero colocar assim, ó. Sabe esses vidrilhos? Isso aqui eu acho que compra em vidraçaria ou casas de vidro. Porque isso aqui é umas pedrinhas de vidro. O pessoal de São Paulo usa muito, mas eu nunca pesquisei onde compra. Essas aqui minha irmã me deu de presente com um porta-velas um tempo atrás. E eu também quero, eu acho que aquele vaso, não sei se é aquele ou outro, que eu tenho uma surpresa num outro vídeo pra vocês, que eu quero colocar um vaso aqui. Vai ser mais ou menos essa mesma ideia, ó. Só que vai ser outro vaso. E vocês vão entender mais pra frente do que eu tô falando. É um outro vaso diferente, que ele é todo de vidro. E aí eu quero colocar nessa ideia, assim, nessa bandeja. Gente, eu só tô pensando onde é que eu vou colocar tanta bandeja. Eu tô com as ideias, eu vou ter que arrumar lugar pra colocar tanta bandeja. Mas eu sei que uma eu quero pro centro de mesa da cozinha. E essa aqui, essa pequenininha azul aqui, ela é uma bandeja feita de uma tampa de caixa de madeira. A caixa já não tinha faz tempo, e aí eu achei ela tava lá nos fundos, eu até tava colocando umas linhas aqui no ateliê, e aí eu aproveitei e pensei em fazer uma bandejinha para colocar os controles remotos, porque lá na sala a gente tá sempre procurando onde andam os controles, e deu certinho. Aí eu coloquei ela na sala para os controles. Por isso que eu pintei com essa cor. Essa cor é a cor lá da minha sala. Mas eu não me contive e criei uma decoração com essas garrafas. Eu tinha essas garrafas em branco. Aí eu coloquei esse tecido, que é o tecido que eu tenho em algumas almofadas da minha sala. E pintei com a mesma cor da bandeja. E já inventei uma decoração. Aí você vê que você usando a sua criatividade, você vai poder fazer uma infinidade de decorações com a sua bandeja. Aí também eu já imaginei colocar a minha Torre Eiffel, que é lá das bebidas do meu marido. Ela é de vidro e eu acho ela muito linda. Só que, claro, eu trocaria, né? Eu não colocaria esta rolha se fosse na decoração. É porque ela tem uma bebida aqui dentro que tá com rolha. Aí eu colocaria alguma coisa mais ou menos assim. Criaria uma outra tampinha, mas claro, adaptada. Ficaria uma coisa mais interessante, né, do que a rolha. Mas como ainda tem um restinho aqui, e vai ficar lá, não é daqui, então ela vai retornar para a garrafa. Um dia ainda vou botar ela numa decoração e vou tirar essa rolha. E não esquecendo, né, pessoal, que tem as bandejas de MDF nas lojas de decoração, as lojas de artesanato, aliás, na cor natural. E você compra e pinta, que sai bem em conta. Eu não tenho agora, assim, de cabeça o valor, mas é um preço super em conta. Tem a partir de 20 reais, você compra uma bandeja dessa e pinta na cor que você quiser. Aí você cria sua decoração também, dá pra colocar uma infinidade de coisas dentro. Eu tenho na lavanderia, vocês devem lembrar. Essa aqui é lá da lavanderia que eu coloco meu sabão em pó dentro. Então, gente, essas foram algumas ideias de bandejas para vocês fazerem na casa de vocês com alguma coisa que você tem aí. Uma tampinha de caixa de madeira, uma caixa de madeira vazia que você não usa mais. Aí você usa a sua criatividade. Vá nas lojinhas que tem perto da sua casa, essas de produtos populares que tem esses quadrinhos, ou na vidraçaria mais próxima, que eles vendem aqueles porta-retrato por preço bem em conta, porque são feitos com sobras, né? E faça a sua bandeja, porque você vai ver que, além de você se divertir fazendo, você vai fazer um artigo de decoração para sua casa e ela vai ficar mais bonita. E você que assistiu o vídeo desde o início deve estar se perguntando: Iliana, e a bandeja do café? É, realmente, eu não fiz a bandeja do café, porque ela vai ser toda de vidro e, como a gente está trabalhando muito, meu marido não teve tempo de fazer as bases, que vai ser de madeira, as laterais. Então ela é uma bandeja toda de vidro, porque eu não quis assim, porque se colocar café e cafeteira, e vai manchar, e aí vai ficar meio desagradável assim na cozinha. Então eu prefiro de vidro, que dá pra lavar e fica melhor. Mas vocês vão ter a oportunidade de ver no quando eu fizer a cozinha, tiver tudo arrumadinho, ela vai estar lá.
E como vai demorar um pouquinho para terminar a cozinha e eu já tava com as ideias das bandejas, eu resolvi dividir com vocês antes e deixar essa ideia para vocês. E eu espero que vocês tenham gostado. E se você gostou, não esquece de dar um joinha. E se você quiser continuar assistindo os próximos vídeos, se inscreva no canal, porque quem se inscreve assiste sempre primeiro. E um beijão para todos e até o próximo vídeo.